Eu posso, meu carro desce tudo. Alexandre, não, mas Alexandre está trabalhando amanhã? É, eu estou também em cima. Ficou 2 dias, cara. Tô gravando. Agora. Você pode dormir aqui na mamãe, filhinha? Posso. Ah, que bom. Eu também posso. Don't torture my cat because I'll kick your butt. Você não falar. Oh, God, tira a foto aqui. Isso é impossível.